Já. Ah, tá bom. Tá bom, avisa aí. É. No, como é que chama de trem que você tem? No YouTube, blog e YouTube. Dá um sorriso aí, Adê. Sacou de saco aí, tá? 88. 88. Próxima. 19. 19. Tá faltando cheiro nesse negócio. Vamos nessa. Tatinho, ou você tira retrato ou você pega as bolinhas. Ô, Tuxinho, puto nada. Puta merda, uai. 16. 16. Alô, Frangão. Aquele abraço. 41. 40 e ganso? E um. 41. 40 e ganso? Hã? 40 e ganso, não. 41. 41. 37. 37.